ajeita para novo cruzamento, costura por dentro, invadiu a área, bateu pro gol, soltou, valeu, é gol! Mas olha, a gente está vendo um destaque, o Ednei é destaque do time do Veranópolis, ofensivamente muito bom, bom na marcação, candidato à seleção do campeonato. Olha que linda jogada que ele fez. Muda Jonas! Na bola cruzada por Ednei, refez o lance, veio de trás, sem marcação, subiu livre no ângulo, Muriel não alcançou o Veranópolis, faz 1-0. Ednei, vai embalar o Ednei, conseguiu sair da marcação ali do Dátulo, entregou para Eduardinho, olhou o Williams, lançamento, bola na esquerda para Dátulo, botou no gramado, tentativa do cruzamento, o Veranópolis vence por 1-0, bola em curva de cabeça, Muriel, chegando aos 45 minutos, o Inter já vai passando na esquerda, o Fabrício, bola longa para ele. Consegue fazer o domínio, recebe a marcação do Ednei. Vai encarar. Dois em cima dele. Adiantou a bola, girou e chutou para frente, afastando o perigo ali da zona defensiva o Ednei. Tem no UFC 159. No dia 27 de abril, o bicho vai pegar. Assine. Cruzamento na direita, desvio de Lê. Bola vai para fora, apenas tiro de meta. Ou criando um mega sistema defensivo. Williams, lançamento longo para D'Alessandro. Corte de cabeça de Ednei. Ayrton fazendo a abertura para o Williams. Lançamento na direção do Leandro Damião. Boa antecipação do Ednei para fazer o corte. Aí na cobrança o Ednei, um dos bons nomes do Campeonato Gaúcho. Lateral direito do Veranópolis. Faz o levantamento na área. A bola ainda bate no Ayrton. Agora Damião contra Ednei. Chega também o Valdo. Tração do Veranópolis. Damião queria uma falta que a arbitragem não marcou. Eliminando o Grêmio nos pênaltis ontem no Alfredo Jaconi. Boa chegada do Ednei pela direita. Bateu pro gol de longe. Alto sobre o gol do Muriel. E o Veranópolis desce agora pelo meio com Saulo. Abertura na direita para Ednei. Levantamento na área buscando Lê. Rodrigo Moledo aparece na cobertura. Cobrança curta com Gabriel. Recebe de volta. Levanta na área. Bola fechada. Forlana sobra o cruzamento, buscando o Rolinho Boledo. Afasta Ednei. Ednei passa pedindo na direita, recebe. Passa o cruzamento na direção do Lê. Rodrigo Moledo tira. Fabrício evita a saída num primeiro momento. Vitória do Veranópolis por 1-0 sobre o Inter. Jogo que o Veranópolis marcou o seu gol, se defendeu muito bem. O Inter pressionou. Não conseguiu marcar. Hoje o Inter pressionou e fez. Ednei. Cruzamento na área para o Lê. Marcado por Williams. Eduardinho agora no lançamento para o Ednei. Evitou a saída Ednei. Chega de novo. Outro cruzamento. Bola muito forte. Passa por todo mundo. Passa também por Gabriel. Pro D'Alessandro para o Williams. Williams faz o lançamento na esquerda para Fabrício. Chega o Veranópolis buscando o gol de empate. Juninho faz a abertura na direita para Ednei. Bate pro gol, Ednei. Muriel, uma bola difícil, escapuliu. Abertura para Ednei. Trouxe pro meio, Ednei tentou o passe pro Lê. Dentro da área, chega o Veranópolis. Abertura para o Juninho. Ednei. Da jogada individual, vai para cima do Fred, ainda o Ednei, chega também o Fabrício, ele recua para Saulo. A expulsão do zagueiro Edson Borges. E agora Ednei joga para fora. D'Alessandro com Williams.
lançamento longo do Williams na direção do Fabrício. Perdeu para o Ednei, na sequência houve a falta. Falta para o Veranópolis. Ednei no levantamento para o Jonas. E falta no lance. No bico da área. Levantamento buscando o Forlan. De primeira para o meio. Tira Ednei. Ednei, bola para ele. Chega na marcação André Santos. Prefere a jogada individual. Toque no meio para Eduardinho. Fernando. André Santos se movimenta e recebe. Boa bola de calcanhar. Muito forte. Vargas não conseguiu domínio. Este é o Sle. Atacante capitão. Bola na frente do Ednei. Domina com dificuldade Juninho. Autorizado. Ednei. Vai para a bola. Em curva. Dida. Grêmio 1. Veranópolis 0. Márcio Reis. Toque curtinho de lado para Ednei. Embala Ednei. Passou ali pelo Alex Telles. Mas aí encontrou Souza no meio. Falta para o Veranópolis, tem pressa o time da Serra. Perde por 1 a 0. Ednei. Parece que saiu com o bolo e tudo. O árbitro disse que não houve nada. E aí no meio do caminho, o corte do Cris. Marcelino não conseguiu, houve desarme. Este é Ednei. Movimentação feita de lado ali. Eduardinho. Espiou na direita, fez boa inversão para Ednei, vai em direção ao gol, é o ataque do Veranópolis, o chute defendido pelo Fernando, insiste o Veranópolis, o toque feito por Márcio Reis ali para Ednei, ele faz o passe no meio, tenta achar espaço para o cruzamento, insiste, cruzou, a bola desviou no Ednei, foi para fora, esquerda tem Alan, vai tentar o lançamento na frente para Bergson, Ednei corta de cabeça. Colocou a bola para a lateral. Dinho já vai passando na direita. Ednei, bola forte para ele. Dominou. Chega para auxiliar a marcação. O Bergson passou de viagem o Ednei pelo atacante do Juventude. Tenta achar espaço. Vai arriscar o chute. Preferiu o toque. Lê não conseguiu o corte do Murilo. Dominou. Vai tentar o cruzamento. Ednei, bola na área. O Lê de cabeça apenas acompanha. Extraordinária para o time do Caxias, desperdiçada. Bola para Jean. Antecipação, roubada de bola do Ednei. Recebe do meio, Escobar. Devolução para Ednei. Chega na marcação, Zambi. Rebote é do Escobar. Sai jogando tranquilo com o Ednei. Lançamento longo na frente, na direção do Juninho. Ajeitou, olhou para a área. Na marca do pênalti, afasta Ednei. Ednei faz a inversão completa de jogo para Emanuel. O Ednei. Você vê uma fila indiana ali na área do Caxias. Autoriza Leandro Voaden. Partiu para a bola. Lê. Espalma o Uga. Ali do Ednei. Reveja o lance. Bola pegou na barreira. Estava atento o André. Ednei autorizado. Bola fechada. Espalma o goleiro André Zuba. Caxias completamente recuado agora. Boa bola na direita para Ednei. Cruzamento para Lê, faz o domínio. Ele faz o levantamento, colocou na devolução para o jogador que é o Fred. Fred para Ednei, inversão de jogada, ela vai para o outro lado. Domínio foi feito, uma parada preparada. Ednei para fazer a cobrança, vai colocar para a boca do gol, corna para a bola, levantou, bola desviada de cabeça, cata o goleiro. Finalmente com o Zeferino, Zeferino tentou passar pelo adversário, perdeu uma posse de bola, vem bola para o Veranópolis, vai experimentar, bomba para o gol, passa para fora do gol. Terça, domingo, servindo X, Bauru e as deliciosas porções na tábua, lancheria medaneira, é do bode, é próxima sinaleira. Olha o Veranópolis, bola aperta, tentar por aí o jogador que é Valdo. Melhor outra vez para a equipe do Cerâmica, tenta sair jogando. Pedro Juninho ao seu lado, preferiu abrir pela ponta para Ednei. De primeira botou para a boca do gol, chegou, batida para o gol. Passa na cara do gol.
Feito. Lá vem bola para a área, correu para a bola, levantamento aconteceu, subiu de cabeça, a bola foi tocada pelo Ju. Firanópolis preparando o Dinei para fazer a cobrança aqui pela esquerda, quem sabe agora. Lá vem bola para a área, levantamento aconteceu, a bola viajou, chegou a zaga, tirou, voltou para ali, brigou, a bola voltou outra vez, Dinei, bomba pro gol, explode na zaga. Ficou por aí ainda, chegou o de bola parada. Edinei preparado, recebeu autorização, correu para a bola, bateu pro gol, Catavila. Catovila para Saulo, tentou ajeitar, tocou para Edinei, pegou mal, botou para fora, informe Paulo César. Lembrando que... Eduardo Cola, tá úmido, mas tem condições de jogo, não é isso, Eduardo? Sem sombra de dúvida, né? Um pouco... Chegou a marcação, voltou para Eduardinho. Eduardinho abriu lateralmente. O Ednei corre, esforça-se, consegue domínio. Evitou a saída da bola, dominou, desceu com a equipe do Filanópolis. Ultrapassou a linha que divide o gramado. Partiu para a bola, enfiou para o Lê, ajeitou para a chegada agora do seu... E promoção tá na roda, pneus, rodas e baterias, tudo em 10 vezes do cartão, tudo em... Vem para Itaqui, Itaqui abriu lateralmente para Ednei. Ednei domina para a equipe do Filanópolis, tocou mais à frente. É... A bola foi para ele, ele tentou o chute direto, mas tranquilo para a defesa do João Ricardo, 1-1 aqui no ADF. 13 minutos e 15, 13, tirou a bola, volta para Escobar, Escobar trabalhou com Ednei, Ednei dominou para a equipe do Filanópolis, vai erguer de novo para a área, preferiu rolar, rolou para Eduardinho, tentou passar o Ednei, recebeu na ponta, chegou no fundo, tentou limpar por dentro, acaba perdendo a posse de bola. 42, a bola para o Filanópolis, 22, 17, estamos no primeiro tempo do jogo aqui, no vermelhão da Serra, o Ednei recolheu pela ponta, desceu lá pela direita, vai cruzar pela boca do gol, levantou direto, espalma o goleiro, no corpo, levanta a cabeça, aciona a jogada pela ponta, colocou para o Ednei, Ednei recolheu para a equipe do Filanópolis, vem descendo, aciona a jogada para o Lele, tentou chegar, colocou para Ednei, Ednei domina, tentou na jogada individual, se enfiou por aí, ainda Ednei carrega para cima do adversário, foi para o chão, é falta nele, vai do torcedor, e está aqui, bateu para a bola, no poste, a bola não entrou! Ednei, uma bomba no poste esquerdo, a bola não entrou. A bola dominada de novo pelo Filanópolis, tenta descer por lá, equipe pentacolor com Ednei. Ednei está preso na marcação, livrou-se do marcador, levou mais um, é boa jogada, acabou pisando na bola. Preferiu tocar mais atrás, conseguiu o toque, colocou, porque Anderson Luiz de primeira colocou mais à frente. Boa bola levantada para ataque, tem condições, recolheu Ednei, prepara no fundo, vai cruzar para a boca do gol, passou, chegou Eduardinho para a bola, batida pelo gol, espalma o goleiro, não chegou a tocar. Chegou o Juninho, pegou uma... A bola vai pro C. Tem uma barreira do Veranópolis na frente. Lá vem Ednei, bateu pro gol. Espalma o goleiro Bruno Grassi. Foi no canto direito, colocando a bola pra esquerda. Equipe do Veranópolis, ela vem caindo. Ednei chegou do fundo, vai cruzar pela boca do gol. Eduardo enfiou a cabeça. Primeiro a zaga. Lá vem Itaqui, correu pra bola, levantou pela boca do gol. Chegou a zaga, tocou de cabeça. Vem pro Eduardinho, bateu de fora da área. Ednei também apareceu por aí, cruzou pela boca do gol. Confusão na área da zaga de cabeça. Cabeça aparece para colocar para fora. Passou por ele, por aí, jogador Calamassi voltou para Ednei, carregou, chegou para invadir a área, foi para o chão, perde a posse de bola. Ele vai para a briga de carrinho, coloca a bola para fora. Ednei correu para a bola, levantou para a boca do gol, bola tocada de cabeça. Ela caiu para fora da área, voltou para o Valdo, Valdo para Ednei, vai cruzar de novo para a área, levou por dentro, escapou legal, costurou no bico da área, experimentou para fechar a porta dela, voltou, tentou agora, bola para dentro da área, confusão por aí, é bola parada pro Viranópolis, Ednei correu pra bola, botou pra boca do gol, a bola passou de bicicleta, botou pra fora.
agora. Voltaram outra vez para o Júlio Santos. Júlio Santos domina para a equipe do Passo Fundo. Levantou, tentou, aparece Ednei. Rouba Ednei, tocou. Recebeu a devolução, lá vem Ednei. Ednei carregou pelo meio, vai tocar para o Eduardinho. Eduardinho vai chegar, chegou atrasado. Brigou com o Silmar. É, tem vários jogadores sentindo, né? Um jogo de alta intensidade. Olha o Ednei. Ednei domina, partiu para a bola. Ednei, ainda ele. Carregou para cima do adversário, partiu para a bola, pisou nela, vai tocar para o Eduardinho. Apareceu na cara do gol. Saiu o goleiro por baixo, toca na bola.